dele, moleque. Tá, lá passa ali, passa esse negócio aí. Charrone, Charrone se cata! Tá tudo ali. Sabe, o Pachobani é um pai, que eu ia de lá pra ler Charrone, cara, tá no boca rua. Puta, tá falando chute lá, sou. E aí, tá aqui, né? Fala, vem aqui, eu vou pra trova. Ai, Fadimas! Gatica Tarbuca Roa, você me quer saber, a bandura é Fadimas, e a Lanço Vissa, e a... Não, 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 é Fadimas, a do Surdula, com Mirza, oh! Boa, boa, o que é o que é o que é o e a Cuca de Esporto Langará, é Fadimas, é Fadimas! Oh, gol! Mengamankan skor menjadi 2-1 dan berhasil menangkan pertandingan ini.